Gente, hoje eu vou falar como a sua mochila. É assim, sempre que a gente procura alguma coisa para fazer em casa, nunca falta, né? Sempre tem aqueles detalhes. Oi, galera, e assim que ficou chupa-chupa. Se vocês querem mais dicas, aprende de vestir a roupa. Primeiro, né? Esse aqui hidratante é novo. Né, mãe? Tá escrito novo, aqui é novo. Esse hidratante aqui de coco seu. Nossa, quer dizer. Aqui, né? Tem um vestido, bora vestir ele. Gente, o vestido meu santa aqui. Ele meu, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu coloco aqui vestido de mim, ele vestiu sozinho. Agora vamos para o que, gente? O que a gente vai? A meia. 2, 3. 2, 3. 2, 13. Gente, eu tinha jogado nesse pé, mas caiu nesse. Tá tudo bem. Todo mundo caiu. Pelo menos deu certo. Agora vamos para outra meia. Né? Agora pro... Tá na legenda errada. Caiu no pé certo. Olha, gente, agora vamos para a ponta. Gente, que pé é esse, hein? Vamos ver aqui. Desse. Deu certo. Agora eu vou fechar. Agora vamos no outro. Deu certo também, vamos fechar. Tá séria? Cadê o sorriso? Mostra um novo sorriso. Tá de janela, bonita. Arranquei 2 dentes. Bonita. Gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um conteúdo aqui do nosso canal. Bem-vindos ao nosso lar. Hoje eu vou lavar esse ventilador. Quero mostrar para vocês como é importante a gente limpar. Só que assim, dá trabalho, né? Sempre ter que desmontar. Mas é importante sempre manter a limpeza, fazer a manutenção. Eu deixei pouco mais de um mês, deixei no cantinho. E quando precisava ir usando, mas eu deixei de propósito para ver o quanto de sujeira que acumularia. Vou mostrar aqui para vocês como que junta poeira. E quando eu vou lavar, eu gosto de desmontar todas as peças e deixar ele limpo, porque às vezes só um paninho não dá pra... E assim, sempre que a gente procura alguma coisa para fazer em casa, nunca falta, né? Sempre tem aqueles detalhes para manter a limpeza. Por mais que faça uma faxina, uma organização todos os dias, mas se você organizar e ficar mantendo durante 15 dias, não fica tanta coisa para organizar. A gente vai sair agora, eu vou dar uma volta com a Ana, ela agarrou no sono, e na volta eu faço essa limpeza e eu mostro para vocês. Então, vamos para mais um vídeo! Então, gente, vamos lavar esse ventilador e vamos melhorar aqui a respiração. Geralmente eu passava um paninho, como assim, no tempo não dá para você o tempo todo tá fazendo limpeza, tá mantendo a organização, mas deixa eu ver aqui de perto, vou mostrar para vocês de perto. Só para mostrar o quanto pode ser prejudicial para a saúde, né? Mas assim, ó, ao invés de passar o paninho, eu prefiro, e eu acho melhor também, e eu não consigo ficar só passar o paninho e deixar para lá. Desmontar, eu sempre desmonto uma vez por mês, sempre que precisa também, que tem aquela época aqui que tem muito vento, aí acaba trazendo poeira demais para dentro de casa, aí não tem jeito, aí tem que lavar mesmo. Ó, aqui, ó. Olha só a quantidade. Olha o quanto acumula, e aquelas poeirinhas bem finas.
Vou desmontar aqui junto com vocês, deixar no... I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that... Quando você desmonta com todos os meses, fica mais fácil, porque além dos parafusos, é só trava, é só você tirar com jeitinho, você acaba aprendendo o jeito lá e tira sem dificuldade. E é muito rápido, e a saúde agradece. Então, gente, foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like, compartilhe com amigos e familiares. E se Deus permitir, até o próximo vídeo. Tchau, gente, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.